previously on Resident Evil Revelations. Come clean with us, O'Brien. Don't leave anything out. Everything is in perfect order. Enjoy the rest of the celebration on the Queen Dido, Norman. Raymond realized that Morgan was not who he seemed. So we set this trap together. The whole Veltro Revival Act. The mountain hideout, and the coordination of the ships. All to put heat on Morgan? But I haven't given up yet. They've left us with an ace in the hole. Voltamos com Resident Evil Revelations, galera. Episódio 12, a rainha está morta. Tomara que seja o episódio final, né? Acho que esse é o final. O último navio. Yes, Queen Dido. Queen Dido. She's been resting on the ocean floor since that day. Which means we'll find her. A Terra Grigia. Exactly. We have a responsibility to see this mission through. O'Brien out. FBC, everybody freeze. Ih, maluco. O cara tomou o controle. Morgan Lansdale. We're taking this show over. The BSAA is hereby under the direct supervision of the FBC. Clive R. O'Brien, you are under arrest for collaborating with the terrorist organization Veltro. Chris, Jill. É, mano. Our only hope. Agora depende do Chris e da Jill. Remains of Terra Grigia. And the Queen Dido. Approaching drop-off point. Mais gameplay embaixo d'água, galera. Abre, Jill. Pelo menos aqui a gente não precisa aprender a respiração, né? O Resident Evil Revelations podia ter missões embaixo d'água, onde a gente usasse o respirador. Seria interessante, né? Inimigos aquáticos. Não um gameplay zoado. Com armas. Um gameplay normal, sabe? Só que embaixo d'água. Já que o jogo se passa em um navio e tudo mais, podia ter esses gameplays assim. Ah lá, a mulher passou a solda no lugar e caiu a porta. Como é que ela tá falando se ela tá respirando? Nossa, olha esse bicho, mano. Vai abrir? Tá aparecendo vermelho ali na... Oi, abriu? Pelo menos ele morreu humano. Ah. É, se a Jill considera terroristas seres humanos, né?
Opa! Olha a quantidade de tubarão, mano. Caramba! Não tem espaço pra erva. Vambora. Ei, ferrou. Careful, you won't be able to fight them off underwater. Beleza, munição de fuzil. É, o Chris falou que a gente não consegue lutar contra esses bichos embaixo d'água. Porra, aí você me ferra, Chris. Eu queria ver uma. Eu queria lutar embaixo d'água. Tá de sacanagem, velho. Porta tá trancada. Beleza, então é pra cá. Pera, mas é uma tranca elétrica no oceano. Ah, o Chris vai consertar a tranca elétrica do barco no fundo do mar. Caramba, não faz sentido nenhum isso. Esses fios estão aqui há muito tempo já na água. Vai tá tudo com defeito. Aquele é o interruptor. Nossa, olha o bicho aqui, mano. Esses fios vão tá tudo com defeito, galera. Tá morto? Tá vivo? Pera aí. Parece estar quebrado. O que que tá quebrado? O bicho tá quebrado? Que tradução furreca é essa, mano? É pra cá, ó. Não, não é pra cá. Uai. Ah, já sei pra onde é já. Granada de pulso. Cadê? Não, jogo. Ai, droga. Atordoei o bicho. Pelo menos atordoei o bicho. Tomara que ele não dê a volta e me pegue aqui. Consegui passar. Muniçãozinha. Aqui vamos nós. Vou ter que voltar pelo caminho. Volte para Chris. Por sinal, vai lançar um filme de Resident Evil, galera. Death Island. Onde nós teremos pela primeira vez Chris, Jill e Leon no mesmo filme. Caramba, abriu mesmo. Abriu mesmo, não é que abriu? Não, não, pera aí. Todas as portas funcionando certinho. Nenhuma enferrujada. Esse navio tá bem, hein? There's still air. Who's that? He hasn't been dead for long. Why? Soldado da FBC. He's FBC. There's something in his hand.
this is Agent Dario Barioni of the FBC Armed Forces. The time is 1948. I request that this recorder be handed over to General Lansdale. If found by the next team, everyone on my team is dead. Killed by the devil himself. We were unable to retrieve the video log. Our mission has failed. Weltro, they weren't sitting around waiting for death to come to them. When the FBC arrived, they were waiting for us. Even though Terra Grigio was a year ago. Thoughts of revenge kept them alive. Oh. Beleza. É, meu camarada, você ficou preso aqui e morreu, né? Deu azar. Nossa, esse navio parece os outros navios, né? As mesmas obras. Ah, mano. Vai me atacar, né? Não. Safado. Munição de 12. Munição de fuzil. Fuzil. Nossa. Oh my god. Que isso, cara? Eles foram contando o número de mortes. Aqui são os mortos. Eita. Apagou tudo. Ué. Ali apaga, aqui acende. Olha, documentos. A Divina Comédia de Dante Alighieri. Uma oferenda aos mortos. Uma passagem foi sublinhada. Uivam a chuva, quais lebreus, coitados. Mudam de lado sem cessar, buscando defesa e alívio às almas condenadas. A Divina Comédia de Dante Alighieri, Inferno, canto 6. Uai. Há um manuscrito mal feito no canto da página. Aqueles que oferecem suas vidas à doutrina sempre trilharão um caminho com o grande Jack Norman. Caramba, quem é Jack Norman? Jack Norman is the head of Veltro. And he has the video we can use to nail Lansdale. Esse cara tem um vídeo que a gente vai usar contra o... O vídeo foi filmado aqui. Esse cara tem um vídeo que a gente vai usar contra o... O maluco que sequestrou o nosso chefe. Sniper vai servir nessa luta? Crítico. Carrega tiro...
Que arma é essa? É a arma do... É a arma do cara lá, do... Esse é o nome do personagem. É a arma do... Do parceiro lá que caiu na água, pô. Vamos usar esse fuzil aqui. Vamos usar um fuzil diferente. Crítico. Dá pra carregar o tiro da 12, ó. Ela dá mais dano, mas eu não vou fazer isso, não. Poder de parada, não. Eu quero dano. Dano já tem. Acho que não tem muito o que fazer aqui. Aumenta o tanto de dano que a gente dá e vambora. Será que a escopeta seria melhor do que a sniper aqui? Vamos tirar a sniper e vamos usar a escopeta. Diminui o recuo da escopeta. Acho que diminui o recuo é bem melhor. Vamos tirar aqui o dano dessa arma aqui. Vamos colocar na escopeta. Pronto, a escopeta tá com dano bom agora. Cara, o motivo de eu ir de escopeta é porque ela é mais confiável do que a minha mira com a sniper. Só por isso. Vengeance of God. Oh, how much oughtest thou. Tem vários agentes aqui. O cara tá recitando Dante. Pape Satan, Alepe. Each one shall find again his dismal tomb, shall reassume his flesh. Shall hear what through eternity re-echoes. Uai, o baú de novo aqui, mano. Vai se transformar, maluco. Morgan! Morgan Lansdale! How dare you cross Veltro? Morreu? Transformou? Morgan, this is what you seek, is it not? Indeed, this little machine contains the truth. Oh, the truth needed to bring down your entire charade. Vou pegar. É meu. This is it. We got the evidence. A gente tem a evidência, mas esse cara vai se transformar. Vambora, ele vai se transformar. Stop! Morgan, behold the terror which you have unleashed. Caramba! Aí se transformou. Norman, stop. Morgan isn't here. It's no use. He's gone over the edge. Ah.
Shit! Vambora. Pega tudo que tem no mapa antes de lutar. Ah, meu Deus do céu. Apareceu bem na minha frente ele. Beleza. Vamos lá, dois tiros. Não, não me agarra não, filha da puta. Como é que pode, cara? Pronto, dois tiros. Sempre dois tiros. Muitos tiros. Muitos tiros. Ah, meu Deus. Ah! Levanta, Jill! Aê, quase, hein? Aê, passou de fase. Vambora, maluco. Não! Ai, acertei. Funciona. Ah, mano. Filho da mãe, cara. Nessa parte agora, quando ele aparece, meio que não dá tempo. Ah lá. Se não tiver bem de frente pra ele dar um tirão de 12, não adianta. Pegar cura, mano, que a gente precisa. Ah, que filho da puta, cara. Todo errado. Cadê tu, maluco? Ih, passou de fase. Maluco! Ah, cara! Me acertou! Vai tomar chutão! Toma! Eu nem sei se isso deu... Acho que deu dano, não é possível. Ah, mas que filho da... Eu tento acertar a habilidade de desviar, galera.
Caramba, me acertou como, cara? Vai tomar outro chute. Vai tomar outro chutão, maluco. Toma. Que isso, cara? Não acerta. Maluco! Não dá pra desviar. Vai tomar chutão. Pum! Tá ficando vermelho a parada nas costas dele. Ah, cara. Essa luta é foda, galera. Olha isso, cara. Aê, morreu? Morreu. Chefões ainda conseguem falar. É foda, né? Que poético. Ele queimou a bandeira do clubinho dele quando ele morreu. This is how Morgan treats his friends. I hope he finds more comfort in death than he did in life. Of dispersion? The cruise ship is equipped with a UAV. That is your delivery system. Very well. Now show me the goods. Bonafide T-Abyss. No vaccine. Not yet. Yes, of course. A little bit of this could turn a city inside out. I think we're done. I'll be on my way. Who would have thought, yes? That the lowly terrorists would receive a helping hand from the venerable commissioner of the FBC. Caramba, todo mundo viu! Todo mundo viu, mano. Se fosse no Brasil, não ia dar em nada. Os caras iam ver a gravação de algum político conversando com o terrorista e não ia dar em nada. We found this in the off-limits area near Terra Grigia. We're done analyzing it, so you can have it back. Director O'Brien, surely you understand our dilemma. Without the Terra Grigia panic, the ignorant masses would be unaware of the threat that lies before them. Yes, you may in fact be correct. No one has the right to detain me. The world required my guidance. It was all for the greater good. You're only fooling yourself. You said yourself, abandon hope, all ye who enter here. But I'm not Dante, and you're not Virgilius. Morgan Lansdale, you are hereby relieved of your position as FBC commissioner. And I'm placing you under arrest
on suspicion of conspiring with Veltro in the planning and execution of the Terra Grigia Panic. With all due respect, Director O'Brien, the BSAA is making a huge mistake. Where have I heard that before? Acabou? Episódio 12? Caramba, mano. Cinemática. We can finally reveal what happened at Terra Grigia. Yeah, but the cost was high. The BSAA will have to be overhauled. The storm is gone now. But how long will it last? Após a prisão de Morgan, a FBC acabou. Os agentes e recursos foram para a BSAA. A BSAA pôde, então, se voltar para o combate ao bioterrorismo sob patrocínio dos Estados Unidos. Ô, louco. Ah, os dois idiotas estão vivos. Kate tornou-se líder da BSAA na África. Caramba! Oriental, na África Oriental, pelo que fez em Val Coiner Mok. Quint Setchan ainda recusa nomeações, mas trabalha na sede da BSA em PD. O Parker tá vivo, cara. Salvaram o Parker. Parker foi encontrado perto da costa da República de Malta no Mediterrâneo e foi resgatado. Ilha de Malta. Depois de um tratamento, ele voltou à sua posição como um agente da BSA. Caramba! E o diretor Clive assumiu a responsabilidade pelas suas ações e se demitiu do posto de líder da diretoria da BSA. Ô, louco! Hoje ele é consultor da BSA escrevendo. Ah, pra quem não tá ligado, o livro do O'Brien, ele pode ser encontrado no sofá dos Bakers em Resident Evil. Em Resident Evil 7. Sobre Jill Valentine e Chris Redfield, eles não têm ideia do destino que os aguarda. Caramba. Ah, pra quem jogou Resident Evil 5 sabe o que aconteceu com a Jill, né? Infelizmente. Acabou! Mas e a Jessica? E a cena pós-crédito? Ah! Eu sabia que tinha uma cena pós-crédito. A Jessica fugiu do navio. Não é possível que ela ia ficar... Isso é comédia divina? Divina comédia. Todo mundo lendo esse mesmo livro no jogo. The company let them take Morgan out with the trash. Tough world. Oh, Raymond! Não, não é possível. By the way, why save Parker? I have my reasons. The BSAA isn't as useless as I thought. Things could really heat up. Indeed. The fun's just getting started. Caramba!
Aê, galera. Zeramos o Revelations. Eu não sabia que o Raymond traía a gente. Eu não me lembrava desse detalhe. Caramba. Bom, galera. Olha, parabéns. Agora a gente pode usar os dados pra começar o jogo mais fácil. Galera, obrigado por terem assistido. Quem assistiu... Na verdade, ninguém assistiu essa série, né? Bom, se você assistiu essa série até o final, coisa que você não o fez, né? Eu duvido. Mas pra quem estiver ouvindo, comenta no chat, comenta nos comentários. Eu assisti até o final. Beleza? Tchau.